Ó, o tanque aí, corre. Anda, dá um rolê nele pra você ver. Pode. Eu acho que corre mais do que o Zeno. Dá uma acelerada, hein, Zé? Tanque corre. Bravo, né? Qual você quer? Tem um que eu gosto muito também, ele é simplesinho, mas ele corre por bosta, chama Parias, já viu? You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. I'll get there as soon as I can. Okay, I got stuff to do. Qual corre mais? Pega o mais bonito, o que for mais bonito. Depois você devolve esse grote aí pra mim, que aí eu vendo o meu original acho que vale uns 2 milhões, e fico com essa cópia, entendeu? Nossa, esse aí é da hora, hein, velho? Nossa, que da hora esse aí, mano. Ele corre bastante? Ele corre bastante? Vou pegar ele então. Mas eles são da hora também. Something, huh? One of your rides? Let me know. I'll bring it by. All right, I'll get back to work. Yeah.
Ah, é o último que saiu agora? Uai, bugou o bagulho aqui, eu acho. Ele entrou dentro do centro de operação móvel, sabe? Sem aparecer para entrar sozinho. Ele entrou de uma vez. A tela ficou preta. Aí desbuga. Mas não tem que bugar de novo, não. Ah, capaz não tem doendo. Moral dá, dá. E tá fazendo carinho nele mesmo com a cordinha. Ele segurou a cordinha no pezinho e tá passando a cabecinha. Não, tô falando com minha mãe. Meu papagaio aqui. Mandou aí ou não? Não, não chegou nada aqui não. Ah, tá. Eu que tenho que ir. Achei que você ia convidar eu. É, não entendi. Entrar no grupo lá, né? Tem certeza que deseja entrar? O progresso será salvo automaticamente. Põe sim ou não? Entendi. Aí agora eu saio. Tô na rua já. Chamando o cônjuge. Chamei já. Tá aqui. Negócio difícil de manobrar, velho.
Pra que você chamou essa moto aí? Pra que você chamou ela? Ha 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 ha.